Salve, gordinhos e gordinhas da família Certo, tudo bom com vocês? Começando mais um vídeo! Antes de mais nada, não se esqueça de se inscrever nesse botãozinho vermelho que tá aí embaixo e ative o sininho se você é novo, porque saem vídeos quase todos os dias ou todos os dias às 7 horas, horário de Brasília. E a meta de likes pra esse vídeo é quanto, gordinha? 600 likes. Então, eu não sei se ainda bateu, mas essa é a meta ainda, demorou? Todas as redes sociais estão aparecendo aí, os links também estão na descrição. Lives frequentemente aonde, gordinha? No Facebook. Então segue lá, curta lá nossas redes sociais, a gente sempre posta alguma coisinha lá. E também o patreon.com/casalamérica, o link tá aí na descrição. Que eles podem ser o quê, nosso? Eles podem se tornar nossos patrões. E ajudar o canal financeiramente, demorou? E café esse aqui? É um café que compramos no mercado, porque o café que eu comprei em Portugal já acabou. Pois é. 2 anos e durou, hein? Sim, porque eu só tomava de vez em quando pra, tipo, não acabar rápido, mas... Mostra aí qual que é o novo café que você tá tomando. Ah, tá. Pra galera ver. É bom? É bom, mas não igual o café que eu comprei em Portugal. Ah, nossa. E da onde? Colômbia. Olha só. Sim, mas eu acho que veio da Colômbia e aí foi, tipo, processado e preparado na Europa e depois foi... Depois foi o quê? Sujei minha mão. E depois foi importado. Fala pras pessoas por que você toma café cedo, né? Ah, porque se eu não tomar café, eu não consigo acordar. Eu fico como nem um zumbi. E também pra não dar tanta fome, né? É, também. Pois é, já tá pronto, Guguinha. Eba! Ela não toma com açúcar. Eu não coloco açúcar, não coloco creme de leite, nem leite, nem nada. Eu tomo puro. Eu não consigo tomar café sem açúcar. Agora eu hablo espanhol porque sou colombiana. Ai, ai, sou gordinha, meu Deus do céu. Gente, olha o que a gente vai mostrar aqui hoje. Uma das comidas que eu mais gosto aqui, que minha sogra faz, que é isso aqui, ó. Chile. Olha muito bom. Só que delícia. Vamos comer? Vamos! Que daqui a pouco a gordinha vai mostrar pra vocês aí os 50 véus da ave. Ou 100, 200. Oh, caramba! Que susto! Quase 50 tons de véus. Então, eu vou mostrar meus véus para vocês. Vamos começar mostrando as tocas. Tocas que mulheres que usam o hijab, nós muçulmanas usamos, são essas coisinhas aqui. Parece um tubo, né? E você coloca isso na cabeça primeiro, depois de prender o cabelo, para segurar o cabelo, para que o cabelo não saia. Entendeu? Eu tenho várias toquinhas aqui, de várias cores, para combinar com meus véus, né? Eu tenho esses véus aqui, que são 4, que são super fáceis de você pôr na cabeça. E eu uso esses véus para nadar, ou para malhar, ou para jogar esporte, para fazer atividades físicas. Ou para brincar de Lego. Eu também tenho esses dois véus que eu uso para malhar. Esse eu acho bonito demais. É um véu bem gasto e velho, mas abre. Eu adoro. Legal, né? Eu uso esse pra malhar, ou pra passear com o Barclay. Eu tenho aqui esse véu que tá furado, então eu só uso ele pra orar, porque mulheres muçulmanas, nós oramos de véu. Aqui, alguns véus que eu adoro, que são super quentinhos, então só uso esses véus no frio. Somente. Aqui é cinza. Roxo, esse é um dos primeiros véus que eu comprei. Muita gente fala nos vídeos que gosta desse véu quando você usa. Eu também gosto. Vermelho,
Ah, eu adoro essa cor, adoro. Esse aqui que é bem florido e colorido. Esse aqui que é azul e super quentinho, é o véu mais quentinho que eu tenho. Eu uso ele quando tá nevando. Tenho aqui mais alguns véus quentinhos, mas não tão quentinhos, são mais ou menos quentinhos. Tem esse aqui que é bem bonito, roxo e preto. Esse aqui que também é um dos primeiros que eu comprei e eu adoro esse véu, porque meio que brilha. E eu gosto disso. Quem comprou esse pra ti agora, o próximo? Você. Eu acho que foi, não foi? Eu não lembro. É tanto véu que ela nem lembra, gente. É, mas enfim, é um bom véu, bem colorido. Eu acho que a gente comprou esse aí na TJ Maxx, eu não lembro. Não, compramos no shopping. Ah, foi no shopping, verdade. É. Ah, então, não, esse não foi eu, foi sua mãe. É. Sua mas, mãe enfim, eu adoro esse véu, tem pássaros e borboletas e várias cores. Eu uso esse véu frequentemente. Os próximos véus eu posso usar em qualquer época do ano. Que é bem simples, não tem estampa, é bem simples. Tem esse aqui que eu amo, comprei recentemente no Walmart e eu amo esse véu, é perfeito. É uma cor que eu adoro, combina com tudo que eu tenho no meu armário. Ah, tem esse aqui que eu também gosto, uma amiga me mandou esse véu de Londres, gente. Tem esse aqui que eu comprei não sei onde. Nossa, esse véu eu já vi ela desde a época de Portugal, ela usou muito lá. Não, eu comprei depois de voltar. Tem certeza? Uhum. Então é outro verde cetim, então. Sim. Esse é um véu cinza, só que muito escuro e parece ser preto, né? E eu gosto muito, porque tem essa parte branca aqui também. Que é bordadinha, então. Uhum. E aqui, que eu tenho há anos e anos e anos. Esse sim, eu usei em Portugal. Ah, lembro. Mas não usei como véu, usei como cachecol na época. Sim. Esses eu também posso usar em qualquer estação do ano. Ah, eu uso muito no verão. Esse véu aqui eu comprei no Brasil, em São Paulo, num shopping lá. Comprei esse véu e fui o primeiro véu que eu comprei com a intenção de usar como véu e não como cachecol ou algo pra pôr no pescoço. Isso eu gosto. Eu também. E eu acho que você usou no vídeo que a gente foi no zoológico. Talvez, eu lembro. Eu lembro. Esse aqui que é bem simples, e rosa. Bem velhinho também, já tá bem usado, né? Tá um pouco usado sim, mas eu gosto muito desse véu. Uhum. Esse talvez seja meu véu preferido. Óbvio, né? Por causa da cor. Eu amo essa cor. E esses dois véus que eu uso de vez em quando, que a minha amiga, a mesma que me mandou o véu azul, ela me mandou esses dois de Londres também. Todos esses véus aqui são véus que eu posso usar no verão e quase nunca uso no inverno porque são bem fininhos. Tem esse aqui que eu gosto muito, por causa das flores, eu adoro esse véu. É engraçado que ela fala, tem esse aqui que eu gosto muito. Não, não, você gosta de todos. É verdade. Esse é bem simples, eu gosto desse porque combina com várias roupas. Esse também eu adoro todos. É bem simples também. Tem esse aqui que eu comprei no Goodwill, eu acho. Aqui que eu gosto, que eu poderia ter usado hoje. Esses são bem simples comparado aos outros, né? Sim, isso é bom, porque às vezes eu uso uma blusa florida e colorida, e aí eu preciso de um véu mais simples. Tem esse véu verde também que você, amor, estava falando alguns minutos atrás. É. Que esse é bonito. Eu gosto sempre do bordado dele. Esse eu amo. Eu adoro esse véu. Esse aqui também é bem legal. Normalmente não se vê vermelho e verde combinados assim num pano só, então eu acho esse véu bem diferente e, portanto, bem legal. Esse acho que tu ama de paixão, né? Por causa do bordado. É, eu amo porque é um véu tão feminino, sabe? É classicamente feminino e eu gosto disso. Tem esse aqui que não é um dos meus favoritos, eu não sei porquê, mas eu gosto e uso às vezes. Tem esse aqui que é bem simples também. Eu adoro esse véu porque, de novo, é muito feminino, muito clássico, sabe? Combina com muitas roupas que eu tenho. Ah, tem esse aqui que eu gosto muito, que é... Não é um lenço que foi feito para ser usado de várias maneiras. É um véu que foi feito para ser usado como um hijab mesmo. E um certo homem gordinho e lindo e fofo comprou esse véu para dar para a esposa. E eu amo esse véu. Tem esse também que é parecido, né? Sim.
Esse véu eu recebi de presente das nossas amigas que já apareceram no canal. Que foi no cinema com a gente várias vezes já. Sim, exato. E eu falo que esse véu é o véu da Apple. Exato, parece mesmo. E é bem bonito, eu gosto. É muito bonito. Tem esse aqui que eu comprei no shopping. Bem bonito. Dois véus brancos. Que são um pouco diferentes, mas são brancos. É, tem uns bordados diferentes, né? Uhum, exato. Eu gosto muito desse. Muita gente já falou desse véu no vídeo que gostaram, desse véu branco e live que a gente fez. É, eu adoro esse véu também. Por último, tem esse aqui. Que é bem diferente. Eu não tenho, nunca vi um véu igual. É bem diferente. 47 véus, incluindo esse que tá na minha cabeça. Eu vou mostrar pra vocês assim. Vamos lá, gente, sem spoiler, a última vez que a gente falou sobre o The Walking Dead foi a volta aí da nova temporada. E vamos lá, penúltimo episódio, o que eu tenho a dizer... Eu acho que eles compraram aquele bagulho de fazer piche na rua pra ficar enrolando as pessoas. Mano... É... Mais um episódio de desnecessário, só alguns pontos que tiveram, que foram necessários. Pra quem é fã, como eu e a Abby, a gente vai assistir tudo, entendeu? Mas pra quem tá tentando assistir a série, pra quem tá tentando ver a série contra os olhos, desse jeito é capaz de muita gente parar de assistir. Teve alguns momentos em que eu pensei, nossa, vai acontecer uma coisa doida, meu Deus do céu, vai ser revolucionário. E aí, acabou a cena. Tudo voltou ao normal, não aconteceu nada. Tipo, ele dizer que eles estão enrolando não expressa como essa série não está evoluindo, não está mudando, tipo... Mudou, pequenas coisinhas. Pequenas coisinhas, mas era, não é, grande coisonas. Foram vários episódios de enrolação que dava pra fazer tudo em um só. As pequenas coisinhas. Exato, exato. Poderia já ter acontecido várias coisas grandes e impressionantes. E eles decidiram não fazer essas coisas ainda. Tá, tá muito chato. Nós, como fãs, vamos continuar assistindo, mas... Sim. Eu espero que melhore. O próximo episódio é o último. E eu já sei o que pode rolar aí pra deixar a gente com vontade. E só me deixa mais puto ainda, porque... Eu queria ver muito mais coisa nessa temporada aí agora, no início da temporada, né? E não foi o que aconteceu, não. Eu acho que o resto da série vai... Coisas vão acontecer nessa série até acabar. Coisas vão mudar, coisas vão, sim, acontecer. Mas eu acho que tudo vai acontecer bem devagar. Eu acho que eles não vão fazer coisas chocantes e coisas de repente, coisas surpreendentes, porque eles querem... Tipo, fazer a série demorar pra acabar, entendeu? É, vamos torcer pra que eles não façam isso que a gente tá pensando que eles querem que fazer, né? De 0 a 5 eu dou pra esse episódio aí, galera. Dou 1. E eu dou 2. É. Teve uma coisinha ali, que eu acho que é a mesma coisa que a Abby pensa como eu. Uhum. Que deu uma animadinha, mas depois... Sabe aquela gangorra, sabe? Aí tá, agora vai. É... Não se esqueçam de se inscrever no canal aí, a gente tá quase chegando a 25 mil, 24 mil inscritos, rumo a 30 mil, rumo a 100 mil inscritos, se Deus quiser. Aí no botãozinho vermelho embaixo, também ativa o sininho, né? Porque vídeos novos quase todos os dias, ou todos os dias às... Às 7 horas, horário de Brasília. E qual que é a meta desse vídeo, gordinha? 600 likes. Então capricha no like aí também. Redes sociais estão aparecendo aí, os links também estão na descrição. Lives frequentemente... No Facebook. Isso mesmo. E também tem o Patreon, se você quiser ajudar o canal, aí no link na descrição também, demorou? E gordinha, qual que é a hashtag pra quem assistiu o vídeo até aqui? Hashtag enrolado. Então, deixa aí nos comentários, demorou, galera? Até a próxima, tamo junto! Misturado! E tchau!